A cena tá animada, tá animada, tá animada, tá numa boa aqui. Yo. Vai, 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 canta, canta, canta lá. Baby, dança, mano. Baby, tá mexer lá, podem ver lá. Baby, tá mexer a fight. Para, agora de novo. É, vamos já sair do local, vamos para o campo. Lá haverá mais outro cenário. Como está vendo, tipo, tá cheio nesse local mesmo. Nada, yo, vai nada. Bro, se prepara, se prepara para subir. Mana, vai. Bro, vai, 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 vai. Vamos, com vontade, com vontade. Força, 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 força. Força, força, força. Braço, manda lá, braço já. O que sai pra queixar? Você, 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 você. Não toca, sai daqui, bora. Faz sentido.
Yo te iba a salir como el niño, te iba a salir guayte. Record, ya comenzó a cargar. Ya. Grábalo.